Nada de pedaços de madeira ou pneus. O cruzamento da passagem Anchieta com a rua Xingu, no conjunto Maguari, foi bloqueado com um muro baixo, obra de alguns dos moradores. Essa rua é uma importante via de ligação entre o conjunto do Maguari e o conjunto do Satélite, que fica para o lado de lá. Então a movimentação é sempre muito intensa de veículos. Isso é um absurdo, isso é uma via pública. Eles não podem pegar e fechar isso aí na marra. Não tem condições. Eles estão empatando, tirando o direito nosso de ir e vir. Quando um carro quebra aqui, como é que nós vamos conseguir passar? Já seu Manuel diz que viver aqui tem sido um tormento. Carro grande, carro pequeno, não tem controle, não tem hora. É um problema seríssimo isso aqui. Já teve algum atropelamento aqui, alguma coisa? Ah, tem vários. Pessoas empurrando o outro no poste, na parede. Mas eu mesmo, o cara me bateu aqui. Dona Conceição também se incomoda com a situação da passagem. Fala dos buracos que teriam aumentado com a circulação de veículos pesados, mas pondera. As pessoas que trafegam aqui, que são milhares de pessoas, antes dessa coisa que eles fizeram aí, é porque eles tinham a única forma de saída. Se você olhar para ali, do lado esquerdo, você vai ver que a única saída que tem é fora Augusto Montenegro. Eu não sou a favor que fechasse totalmente, mas que pelo menos fizesse uma lombada, porque eu trabalho aqui nessa escolinha, eu vou aqui pelas calçadas. Quando tem muito carro é horrível. Este outro vizinho tenta explicar. A ideia também foi chamar a atenção do poder público. É tranquilidade para a gente e eles fazerem o papel deles. Qual é o papel deles? Não tem condições de passar dois carros ali, na rua ali, na Xingu. Ônibus, caminhão. Caminhão. Não tem carreta que passa aqui e prejudica todos nós. Para a gente reivindicar uma coisa, para eles saberem que a gente mora aqui.